Nils Almeida e Silva, profissão lavrador e vaqueiro, 52. Nasci no dia 3 de março de 1964, de terça-feira, às 3 horas da tarde. Almeida é nome de guerra. Cedo, 5 da manhã eu estou levantado. 5 da manhã, e aí logo ali saio. Sou para cima dela e venho para minha refeição e continuo, vou trabalhar à noite em cima dela. Vou lá botar com meu gado, carrego minha castanha, escola, produção em cima dela e tudo mais em cima dela. Do dia que é pesado e é difícil. E ela ajuda. Ela ajuda porque você está em cima dela, você não está caminhando, você está só pilotando ela. Ela levando, fazendo, ela faz muitas funções na sua vida. Ela veio para me ajudar. Ela veio na hora certa. Ela substitui o cavalo, o burro, o jumento, e ajudando o homem. Esta moto é uma Turuna 85, né? A que carinhosamente eu chamo de Maria Antônia. Esteve com meus irmãos mais velhos, esteve com dois tios e depois ela passou a ser minha. Me ajudou a me formar na faculdade, me ajudou nos 5 primeiros anos a trabalhar na minha profissão, que é professor. Nós nunca deixamos que ela saísse da família. Tivemos a oportunidade de vender para terceiros e ela continuou na família. É, e desde 1974 que eu ando de motocicleta. E minha primeira motocicleta foi uma CG 125, que chegaram importadas no Brasil, praticamente da minha família, né? Eu conheci minha atual esposa, né, em 75, em cima de uma CG, né? A gente namorava, tem até uma foto dela, né? Tem uma foto dela com a irmã dela e a gente se conheceu em cima. Então, a CG faz parte da minha história durante essas 4 décadas, né? Meu primeiro veículo 0 km foi a CG 125. Trabalho de manhã até de noite em cima dela, visitando obra, visitando cliente, comprando, vendendo, tudo eu fazia em cima dela. 20 anos da minha profissão eu conquistei, dando tudo pra minha mãe o que ela merece. Reformei a casa dela, mobiliei tudo, paguei plano de saúde pra ela, conquistei um carrinho e graças a Deus eu não compro nada fiado. E saúde que eu tenho, é o mais importante. É porque é onde que eu ganho meu dinheiro mexendo com esses pneus de moto, né? Tudo é CG. Aqui tudo é CG aqui. É assim, é mais no final de semana. Final de semana sempre dá mais melhorzinho o serviço. Porque vão por banho e tudo, aí aquela correria danada. CG pra mim é um arroz com feijão, cara. É um trem que... O que é que você tem para hoje? Não, não tem arroz com feijão, então é como se diz, é como eu comparo a CG aqui para mim. Primeira moto, é uma moto que eu brinquei em trilha, é uma moto que eu trabalhei de motoboy, então ela tem história na minha vida. E quando esse cara chegou com essa moto aqui, eu falei, não, cara, eu quero essa moto, eu vou restaurar ela e deixar ela em estado de zero. Um primo do meu pai tinha uma CG, parece que era 77, uma azulzinha. Brincava com a CG, às vezes a gente tirava as peças dela, colocava uns pneus barra cross para brincar em trilho, porque que nem eu falei, o arroz com feijão, feijão com arroz, a CG não, é o pau para toda obra, então tudo era na CG. 40 anos atrás eu fui com uma moto dessa aqui de Manaus até São Paulo. Eu acho que mudou a minha vida como mudou o motociclismo. A gente estava começando a duas rodas naquela época e sei lá, inclusive a própria revista estourou de venda na época, porque era um fato inédito alguém pegar um negocinho desse tamanho e ir rodando para São Paulo. Porque de pegar a moto aqui na linha de montagem, era meia dúzia de gente montando quase artesanalmente a moto, e foi um negócio muito... Eu lembro muito do pessoal aqui se despedindo, boa sorte, chega vivo, aquelas coisas. A moto melhorou muito e eu piorei bastante, porque eu fiquei bem mais velho. Representa muita coisa. Eu fiz eu criar meus filhos. Meus filhos, tudo, tenho 5 filhos e já estão tudo criados e eu estou batalhando com essa motinha. Tenho uma casinha boa para morar, graças a Deus, e a vida é essa. O que eu tenho hoje, eu agradeço esse serviço, assim. Mas, irmão,
você se afogue e perde a respiração. Mas se você se afogue e perde a respiração. Como um anjo da guarda, eu sopro vida em seu pulmão. Como um anjo da guarda, eu sopro vida em seu pulmão. A história dessa moto aqui foi a seguinte, eu tava tirando a carteira, né? Aí meu tio falou, quando você pegar sua carteira, eu vou te dar uma moto. Teve um caso, um afogamento, eu estava nesse posto aqui, que chegou um turista gritando, falando que tinha uma pessoa lá no meio das pedras, do pôr do sol, se afogando. Eu fiquei assim, nem a pessoa ouvi, não sabia o que fazer, eu olhei pra moto, peguei, liguei ela, botei o parceiro meu na garupa e saí de encontro à pessoa na contramão. Chegando lá, eu resgatei ela nos últimos sufocos dela. Se não fosse essa moto, ela não estaria viva. Essa CG aqui salvou uma vida. Há 28 anos atrás, quando eu recém-casado, minha esposa estava com 3 meses de grávida, e meu sonho era ter uma CG, que eu era pegador de frete na Ceasa. Troquei com o cara a minha geladeira, minha televisão e minha radiola e botei um trocado que eu tinha guardado para o enxoval do primeiro filho meu. E quando minha mulher chegou de 10 horas da noite, eu estava pela rua aprendendo a andar de CG, que nunca tinha andado. Quando ela me viu na moto, filho, de que essa moto? Eu comprei. Olha, filho, tem notícia boa para você. Qual é a notícia? Levaram os móveis todinho de casa. Eu disse, filha, felizmente levaram, não, eu troquei. Eu troquei a geladeira, a televisão e a radiola nessa moto aqui e voltei. Aquele dia que eu tinha guardado para o chão da criança. Mas Deus vai nos ajudar e eu vou comprar tudo de volta, devagarzinho, pegando frete. E vou comprar, mas pelo menos eu estou alegre. Muda aqui na moto. Mas eu mudo na moto, se está grávida, mas vamos agradecer a Deus pela moto que Deus nos deu a nós. Ela montou na moto, saiu pelo Jardim São Paulo, andando na moto alegre. Pareceu uma criança cumprindo seu sonho. Mas a marca da CG e o povo dando alô. Mas eu tenho uma CG, nela viajo do novo. Mas e tem 40 anos que está na boca do povo. Eu possui uma CG, passei por meus desenganos. Viajo o tempo inteiro com os amigão versangados. Que eu vou cantar pra CG que já tem 40 anos. Mas a CG tem seu preço, que ela tem posição. Puxo no acelerador, viajo pra região. Que a CG é muito boa e atende ao cidadão.